Questão de número 1. Nos conformes do Código de Trânsito Brasileiro, o que é catá dióptrico? Letra A. Aparelho destinado à medição do teor alcoólico no alveolar. Letra B. Luz do veículo destinada a indicar sua presença, bem como sua largura. Letra C. Todo cruzamento de nível entre uma via e uma linha férrea ou trilho de bonde com a pista própria. Letra D. Dispositivo de reflexão e refração da luz utilizado na sinalização das vias e veículos. Olho de gato. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Pode pausar o vídeo. Letra D. Dispositivo de reflexão e refração da luz utilizado na sinalização de vias e veículos, que é o olho de gato. É o nome comum. Questão 2. O condutor que deixar de cumprir qualquer determinação da legislação de trânsito estará: letra A, cometendo uma infração; letra B, cometendo um crime; letra C, assumindo o risco de ser condenado; letra D, correndo o risco de ter o veículo apreendido por 30 dias. Vejam a questão e a alternativa correta é a letra. Letra A, cometendo uma infração. Veja que está falando a questão o condutor que deixar de cumprir qualquer determinação da legislação de trânsito. Então, ele estará cometendo uma infração. Vamos à próxima questão. Questão 3. De acordo com o CTB, a sinalização vertical, placas, é classificada pelos grupos de: letra A, restrição, circulação ou complementação; letra B, comunicação, infração ou destinação; letra C, educação, recomendação ou obrigação; letra D, regulamentação, advertência ou indicação. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra. Letra D, regulamentação, advertência ou indicação. Aqui a questão fala de acordo com o CTB, que é o Código de Trânsito Brasileiro. A sinalização vertical, que são as placas, é classificada pelos grupos de, repetindo, regulamentação, advertência ou indicação. Vamos à próxima questão. Questão 4. Os sinais de trânsito classifica-se em verticais, horizontais, dispositivo de sinalização auxiliar e: letra A, luminosos e semáforos; letra B, semáforos e gestos do agente de trânsito; letra C, luminosos, sonoro e gesto do agente de trânsito e do condutor; letra D, indicativos, sonoros, semáforos e gesto do agente de trânsito. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra. Letra C. Luminosos, sonoros e gestos do agente de trânsito e do condutor. Lembre-se também que faz parte também do condutor. Veja aqui, a questão fala: os sinais de trânsito classifica-se em
verticais, horizontais, dispositivos de sinalização auxiliar e. E aqui é a complementação. Cuidado aqui não cair nessa pegadinha aqui da letra D. Não existe sinais, classificação semáforos. Aqui está errado. Aqui também fala em semáforo, está errado. Semáforo, está errado. No caso, são luminosos. No caso aqui, é o certo. Questão 5. Deverão ter suas entradas e saídas devidamente identificadas na forma regulamentada pelo Conselho Nacional de Trânsito, CONTRAN. Os locais destinados a: letra A, estacionamento ou garagem em geral, apenas. Letra B, posto de gasolina, estacionamento e garagens de uso coletivo, apenas. Letra C, posto de gasolina, oficinas e garagem em geral, apenas. Letra D, posto de gasolina, oficina, estacionamento ou garagem de uso coletivo. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D. Postos de gasolina, oficinas, estacionamentos ou garagens de uso coletivo. Veja, pessoal, que está falando aqui a questão diz: deverão ter suas entradas e saídas devidamente identificadas na forma regulamentada pelo Conselho Nacional de Trânsito, que é o CONTRAN. Os locais destinados a. Veja, pessoal, que quando você estiver na dúvida e tiver essa palavrazinha apenas, como está na letra A, vão descartando elas. Não marque. Aqui, estacionamento ou garagem em geral apenas. Está errado. Tem esse apenas aqui. Aqui na letra B, apenas também. Na letra C, apenas de novo. E a alternativa mais completa aqui, a letra D. Veja que não aparece a palavra apenas. Isso, pessoal, se na dúvida, porque às vezes tem pegadinhas. Cuidado. Vamos à próxima questão. Questão 6. A sinalização terá a seguinte ordem de prevalência. Letra A, as ordens do agente de trânsito sobre as normas de circulação e outros sinais. Letra B, os sinais sonoros sobre as indicações do semáforo. Letra C, as demais normas de trânsito sobre as indicações de sinais. Letra D, os sinais luminosos sobre as ordens do agente de trânsito. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A, as ordens do agente de trânsito sobre as normas de circulação e outros sinais. Então, a sinalização terá a seguinte ordem de prevalência: sempre as ordens do agente de trânsito estar acima de todas as outras normas. Lembre-se, pessoal. Vamos à próxima questão. Questão 7. A figura a seguir, aqui temos a figura, apresenta um gesto usual empregado por agente de trânsito. Este gesto indica: letra A, diminuição de velocidade. Letra B, parada de todos os veículos em todas as direções, qualquer que seja o sentido. Letra C, parada para todos os veículos que venham de direções que corte ortogonalmente a direção indicada pelos braços esticados, estendidos, qualquer que seja o sentido do deslocamento. Letra D, ordem de seguir. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C, parada para todos os veículos que venham de direções que corte ortogonalmente a direção indicada pelos braços estendidos, qualquer que seja o sentido do deslocamento.
Vamos à próxima questão. Questão 8. Em relação às ordens de prevalência para as diferentes formas de sinalização de uma via, a afirmativa correta é: letra A. As normas gerais de circulação e outros sinais prevalecem sobre as normas do agente de trânsito e as indicações do semáforo prevalecem sobre os demais sinais. Letra B. As ordens do agente de trânsito prevalecem sobre as normas de circulação e outros sinais e as indicações dos sinais prevalecem sobre as do semáforo. Letra C. As indicações do semáforo prevalecem sobre as demais sinais e as demais normas de trânsito prevalecem sobre as indicações dos sinais. E a letra D. As ordens do agente de trânsito prevalecem sobre as normas de circulação e outros sinais e as indicações dos sinais prevalecem sobre as demais normas de trânsito. Vejam a questão. Pode pausar o vídeo. E a alternativa correta é a letra D. As ordens do agente de trânsito prevalecem sobre as normas de circulação e outros sinais. E as indicações dos sinais prevalecem sobre as demais normas de trânsito. Essa é a alternativa correta em relação às ordens de prevalência para as diferentes formas de sinalização de uma via. Vamos à próxima questão. Questão 9. Laura está conduzindo seu veículo automotor em via urbana quando é surpreendida por retenção no trânsito no local. No local existe variada sinalização, inclusive luminosa. Em determinado momento, a condutora do veículo avista uma autoridade de trânsito que faz gestos de desvio do tráfego. Nos termos do Código de Trânsito Brasileiro, tem prevalência. Letra A, os sinais luminosos. Letra B, as indicações verticais. Letra C, os semáforos ligados. Letra D, as ordens do agente de trânsito. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D, as ordens do agente de trânsito. Pessoal, já está bem entendido que as ordens do agente de trânsito têm prevalência em todos os outros sinais e outras normas. Sempre as ordens do agente de trânsito estão em primeiro lugar. Vamos à próxima questão. Questão 10. A sinalização não terá a seguinte ordem de prevalência. Letra A, as indicações do semáforo sobre os demais sinais. Letra B, as indicações dos sinais sobre as demais normas de trânsito. Letra C, as normas de trânsito sobre as indicações do semáforo. Letra D, as ordens do agente de trânsito sobre as normas de circulação e outros sinais. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra C, as normas de trânsito sobre as indicações do semáforo. Pessoal, cuidado aqui na palavrazinha aqui não. Essa negação não é que faz muita gente errar na questão. Aqui diz, a sinalização não terá a seguinte ordem de prevalência. A única que não tem ordem de prevalência é as normas de trânsito sobre as indicações do semáforo. Ao contrário, as indicações do semáforo estão acima das normas de trânsito. Cuidado aí, pessoal. Questão 11. A penalidade de advertência por escrito poderá ser aplicada pela autoridade quando entender esta providência como mais educativa. Em infrações de natureza, letra A, grave ou gravíssima,
Letra B, leve ou média? Letra C, leve ou gravíssima? Letra D, em nenhuma hipótese. Vejam a questão. Alternativa correta é a letra. Letra B, leve ou média? Lembre-se que é a leve ou a média, no caso da questão fala, a penalidade de advertência por escrito poderá ser aplicada pela autoridade, que é a autoridade de trânsito, quando entender esta providência como mais educativa em infrações de natureza. Veja que a natureza tem que ser leve ou média. Não pode ser grave ou gravíssima, nem leve e gravíssima, tem o erro que está aqui em gravíssima. E aqui a letra D, em nenhuma hipótese, está errado. Vamos à próxima questão. Questão 12. A placa A30B. Aqui temos a placa. Adverte para. Letra A, ciclista na via. Letra B, passagem temporária de ciclistas. Letra C, trânsito de ciclistas. Letra D, passagem sinalizada de ciclistas. Vejam a questão, vejo a placa. A alternativa correta é a letra. Letra D, passagem sinalizada de ciclistas. Aqui a dica, pessoal, é ver que tem esses pontinhos aqui, ó. Aqui tem esses pontinhos aqui, pintado na pista, e aqui em cima também. Então, significa sinalizada, passagem sinalizada de ciclistas. Questão 13. As placas de identificação de rodovias e estradas pan-americanas têm como características padronizadas pelo Código de Trânsito Brasileiro. As cores do fundo da orla interna e da orla externa são, respectivamente, letra A, amarela, preta e branca. Letra B, branca, preta e branca. Letra C, laranja, branca e preta. Letra D, azul, preta e branca. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra B. Branca, preta e branca. Essa é a alternativa correta. Quando fala respectivamente, pessoal, temos que seguir a ordem aqui. Primeira ordem, cores de fundo, bem branca. Da orla interna, preta. E da orla externa, branca. Então tem que seguir essa sequência aqui. Vamos à próxima questão. Questão 14. Ao transitar por uma rodovia, o condutor de um veículo automotor observa uma placa informando uma faixa adicional a 500 metros. Sobre a placa adicional, é correto afirmar que: letra A, é uma placa de informação complementar aos sinais de advertência. Letra B, sua cor deve ser diferente da placa de sinal de advertência. Letra C, tem a forma padrão quadrada, devendo uma das diagonais ficar na posição vertical. Letra D, não deve ser incorporada à placa principal. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra. Letra A, é uma placa de informação complementar aos sinais de advertência. Então, pessoal, se um condutor observar
uma placa informando uma faixa adicional a 500 metros, sobre a placa adicional, é correto afirmar que é uma placa de informação complementar aos sinais de advertência. Letra A. Vamos à próxima questão. Questão 15. Aqui temos um espaço em branco e continua. Aqui vamos ter que colocar uma das alternativas aqui nessa faixa branca. Chama lacuna. Tem por finalidade alertar ao usuário da via para condições potencialmente perigosas, indicando sua natureza. Suas mensagens possuem caráter de recomendação. Marque a opção que completa corretamente a lacuna. Letra A, placa de indicação. Letra B, placas de advertência. Letra C, sinalização horizontal. Letra D, placas educativas. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra B, placas de advertência. Então, completando aqui, pessoal, placas de advertência têm por finalidade alertar aos usuários da via para condições potencialmente perigosas, indicando também sua natureza e suas mensagens têm possuem caráter de recomendação. Repetindo, tem por finalidade alertar aos usuários da via para condições potencialmente perigosas, indicando sua natureza, suas mensagens possuem caráter de recomendação. São as placas de advertência. Vamos à próxima questão. Questão 16. A sinalização vertical de advertência em vias de circulação de veículos tem por finalidade alertar aos usuários as condições potencialmente perigosas, obstáculos ou restrições existentes na via ou adjacentes a ela. Em vias rurais, as placas suspensas devem ter altura livre mínima em metros de letra A, 4,60. Letra B, 4,20. Letra C, 6. E letra D, 5,50. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra D, 5,50. Aqui, pessoal, é 5 metros e 50 centímetros. Ou pode ser também 5 metros e meio. Como um metro tem 100 centímetros, aí no caso é 5 metros e meio, ou 5,50 centímetros. 5 metros e 50 centímetros. Veja aqui, pessoal. Lembre-se que a questão está falando a sinalização vertical de advertência em vias de circulação de veículos tem por finalidade alertar aos usuários das condições potencialmente perigosas, obstáculos ou restrições existentes na via ou adjacentes a ela. Diz também, em vias rurais, as placas suspensas devem ter altura livre mínima em metros, está vendo? Em metros de. Esta aqui é a altura mínima, pessoal, em metros, 5 metros e meio. Vamos à próxima questão. Questão 17. A sinalização horizontal de vias na cor amarela é usada para: letra A, regulamentar ultrapassagem e deslocamento lateral. Letra B, demarcar ciclovias ou ciclofaixas. Letra C, simbolizar as áreas especiais de estacionamento para pessoas portadoras de necessidades especiais. Letra D, separar movimentos veiculares de mesmo sentido. Vejam a questão e a alternativa correta é a letra. Letra A, regulamentar ultrapassagem e deslocamento lateral.
Então, repetindo aqui a questão para memorizar, a sinalização horizontal de vias na cor amarela é usada para regulamentar ultrapassagem e deslocamento lateral. Questão 18. Considerando o Código de Trânsito Brasileiro, com relação à sinalização de trânsito, é correto afirmar: letra A. As normas de circulação prevalecem sobre as ordens dos agentes de trânsito. Letra B. Os sinais de trânsito classificam-se em sonoros, luminosos, longitudinais e transversais. Letra C. Não serão aplicadas as sanções previstas no Código de Trânsito Brasileiro por inobservância à sinalização quando esta for insuficiente. Letra D. A fixação de publicidade ao longo das vias independe da prévia aprovação do órgão ou entidade com circunscrição sobre a via. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra C. Não serão aplicadas as sanções previstas no Código de Trânsito Brasileiro, que é o CTB, por inobservância à sinalização quando esta for insuficiente. Então, pessoal, se as informações forem insuficientes, não serão aplicadas as sanções previstas no Código de Trânsito Brasileiro. Veja que aqui está falando considerando o Código de Trânsito Brasileiro, que é o CTB, com relação à sinalização de trânsito. É correto afirmar. Veja aqui, pessoal. A única alternativa correta aqui é a letra C. Questão 19. A legislação de trânsito determina que nas vias ou trechos de vias em obras deverá ser afixada sinalização, letra A, específica e adequada, letra B, precisa e adequada, letra C, específica e atualizada, letra D, precisa e proporcional. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra A, específica e adequada. Então, tem que ser específica e adequada. A pergunta fala: a legislação de trânsito determina que nas vias ou trechos de vias em obras deverão ser afixadas sinalização, repetindo aqui a alternativa, letra A, específica e adequada. Questão 20. Essa placa sinaliza uma região de. Veja a placa aqui, e na placa está escrito área de preservação ambiental. Letra A, a preservação ambiental. Letra B, proteção permanente. Letra C, patrimônio natural. Letra D, patrimônio histórico. Vejam a questão, veja a placa. E a alternativa correta é a letra A, preservação ambiental. É só ver aqui na placa, pessoal, que já está dizendo área de preservação ambiental. Questão 21. Quanto à sinalização de trânsito, de acordo com a legislação vigente, é correto afirmar que: letra A. Os sinais que os condutores realizam quando executam alguma manobra prevalecem sobre as demais normas de trânsito. Letra B. As indicações do semáforo prevalecem sobre as ordens emanadas por gestos de agente da autoridade de trânsito. Letra C. As ordens do agente da autoridade de trânsito são utilizadas apenas para auxiliar na fluidez do trânsito, não prevalecendo sobre as normas e regras de circulação. E letra D. As ordens emanadas por agente da autoridade de trânsito prevalecem sobre as regras de circulação e as normas definidas por outros sinais de trânsito. Vejam a questão.
E a alternativa correta é a letra D. As ordens emanadas por agentes da autoridade de trânsito prevalecem sobre as regras de circulação e as normas definidas por outros sinais de trânsito. Então, pessoal, aqui fala que as ordens do agente de trânsito, da autoridade de trânsito, prevalecem sobre as regras de circulação e as normas definidas por outros sinais de trânsito. Significa dizer que as ordens do agente de trânsito está em primeiro lugar. A isso quanto à sinalização de trânsito, de acordo com a legislação vigente. Então, é correto o que diz a letra D. Vamos à próxima questão. Questão 22. A sinalização horizontal é classificada em: letra A, semáforo com temporizador para pedestres e de advertência. Letra B, marcas longitudinais transversais de canalização, de delimitação de controle e de estacionamento e/ou parada, e inscrições no pavimento. Letra C, placas de identificação e de orientação de destino. E a letra D, proteção contínua, luminosos, proteção a áreas de pedestres e dispositivos de uso temporário. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B, marcas longitudinais transversais de canalização, de delimitação e controle de estacionamento e/ou parada, e inscrições no pavimento. Isso aqui é sobre a sinalização horizontal. É a classificação, pessoal. Vamos à próxima questão. Questão 23. As placas de, aqui vamos completar a lacuna, têm por finalidade informar aos usuários das condições, proibições, obrigações ou restrições no uso das vias. Suas mensagens são imperativas e seu desrespeito constitui infração. Letra A, regulamentação. Letra B, advertência. Letra C, indicação. E letra D, autuação. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A, regulamentação. No caso aqui, pessoal, completando, placas de regulamentação têm por finalidade informar aos usuários das condições, proibições, obrigações ou restrições no uso das vias. Suas mensagens são imperativas. É uma ordem, pessoal. Imperativas significa que é uma ordem. E o seu desrespeito constitui infração. Vamos à próxima questão. Questão 24. Conforme o artigo 87 do Código de Trânsito Brasileiro, o CTB, os sinais de trânsito classificam-se em, exceto: letra A, verticais; letra B, horizontais; letra C, dispositivo de sinalização auxiliar; e letra D, diagonais. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D, diagonais. Cuidado, pessoal, na palavrazinha exceto. Quando
aparece esta palavrinha exceto, ela está significando aqui a negação não. Então, a única aqui que está falando em classificação de sinais de trânsito, a única que não é uma classificação dos sinais de trânsito é a letra D, diagonais. Porque a letra A, verticais, é uma classificação. Letra B, horizontais também. Letra C, dispositivo de sinalização auxiliar, também é uma classificação, conforme o artigo 87 do trânsito brasileiro, que é o CTB, Código de Trânsito Brasileiro, que fala que os sinais de trânsito se classifica em verticais, horizontais, dispositivos de sinalização auxiliar. E aqui está falando que tem um aqui que não está na classificação, que é a letra D, diagonais. Vamos para a próxima questão. Questão 25. As placas de regulamentação têm por finalidade: letra A, informar aos usuários das condições, proibições, obrigações ou restrições no uso das vias. Suas mensagens são imperativas e seu desrespeito constitui infração. Letra B, informar aos usuários apenas as restrições no uso das vias e suas mensagens são meramente informativas. Letra C, informa aos usuários das condições das vias e suas mensagens são imperativas e seu desrespeito não constitui infração. Letra D, informar aos usuários das condições da via e seu desrespeito constitui infração grave. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Pessoal, esta questão aqui é bem parecida com outra que foi já passada aqui, mas é diferente. A questão está de um modo diferente. Pode pausar o vídeo querendo. E a alternativa correta é a letra. Letra A. Informar aos usuários das condições, proibições, obrigações, restrições no uso das vias e suas mensagens são imperativas e o seu desrespeito constitui infração. Isso aqui são as placas de regulamentação que têm por finalidade. Esta aqui é a finalidade das placas de regulamentação. Questão 26. De acordo com os apitos do policial de trânsito, um silvo breve significa: letra A, pare; letra B, acenda a lanterna; letra C, diminua a marcha; letra D, atenção, siga. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra D, atenção, siga. Então, de acordo com os apitos do policial de trânsito, um silvo breve, veja aqui pessoal, é um breve, significa atenção, siga. Está mandando os condutores seguir. Atenção, e está mandando seguir. Vamos à próxima questão. Questão 27. Por que respeitar as distâncias de segurança? Considerando o CTB, os preceitos de direção defensiva, a resposta correta para a questão acima é: letra A, para possibilitar a distância suficiente que permita a manobra de ultrapassagem segura; letra B, para que haja tempo e distância de reação no caso de freada brusca, evitando colisão; letra C, para que os veículos que venham no sentido contrário tenham melhor visibilidade; letra D, para eliminar a possibilidade de erro por parte do condutor. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra B, para que haja tempo
e distância de reação, no caso de freada brusca, evitando colisão. Isso é o que respeitar as distâncias de segurança. Essa é a resposta, pessoal. Letra B. Para que haja tempo e distância de reação no caso de freada brusca, evitando colisão. Vamos à próxima questão. Questão 28. O condutor, ao ser ultrapassado, deverá: letra A, facilitar a ultrapassagem; letra B, aumentar a velocidade; letra C, reduzir bastante a sua velocidade e deslocar-se para a esquerda; letra D, parar o veículo e permitir a ultrapassagem. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A, facilitar a ultrapassagem. Então, o condutor, ao ser ultrapassado, ele deverá facilitar a ultrapassagem. Vamos à próxima questão. Questão 29. As condições adversas que podem causar acidentes são: letra A, luz, tempo, via, trânsito, veículo e condutor; letra B, colisão, tempo, clima e depressão; letra C, tempo, colisão e atenção; e letra D, luz, tempo, via e feriado. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra A, luz, tempo, via, trânsito, veículos e o condutor. Isso aqui são as condições adversas que podem causar acidentes. Repetindo: luz, tempo, via, trânsito, veículo e condutor. Vamos à próxima questão. Questão 30. Ofuscamento e chuva são, respectivamente, condições adversas de: letra A, trânsito e estrada; letra B, luz e trânsito; letra C, tempo e trânsito; e letra D, luz e tempo. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D, luz e tempo são, no caso, respectivamente. Pessoal, cuidado nessa palavra respectivamente. Quando tem essa palavra, tem que seguir, em primeiro lugar, o ofuscamento e depois, em segundo lugar, a chuva. Então, o ofuscamento é a luz e a chuva é o tempo, tempo chuvoso. Cuidado nessa palavrinha, lembre-se disso. Primeiro vem o ofuscamento, depois vem a chuva. Então, luz, ofuscamento, tempo, chuva.